Aqui, neste lugar, desafio artistas a ousarem, existirem e se permitirem. Entre ritmos e movimentos, será preciso que eles pensem bem antes de dar cada passo. Como equilibrar coração e precisão, verdade e improvisação. 5, 6, 7, foi! De um lado, 12 bailarinos profissionais. Gente! Do outro, desafios e jurados exigentes, representantes do mundo da dança e do espetáculo. O elemento cênico atrapalhou um pouco. Eu acho perigoso o que vocês fizeram. Eu achei a performance um pouco opaca, considerando que teve aqui um especialista passando tempo lá com vocês. Teve falhas, teve quedas. Que algo mais simples talvez desse mais efeito. Gostei muito como vocês trouxeram a vibe de estar dançando juntos. A conexão de vocês foi incrível, foi notória. Eu esperei 8 episódios por esse momento. Apenas um deles vai sair com um prêmio de R$50 mil. E para ir até a final, vai ser preciso deixar tudo neste palco. Que é nele que a gente descobre quem dança e quem segue o baile.